Em mais uma ação conjunta, as polícias civil e militar retiraram de circulação supostos integrantes de facções criminosas ligadas ao tráfico de drogas em Teoflotone. É a Operação Poena. Cinco mandados de prisão preventiva foram cumpridos na manhã desta quinta-feira na região do bairro Manuel Pimenta, em Teoflotone. A Operação Poena aconteceu de forma integrada entre as polícias civil e militar, com foco no combate ao tráfico de drogas. Dezenas de policiais foram mobilizados. Na verdade, essa operação desencadeada hoje, né, 20 de abril, é, teve como por objetivo né, tirar de circulação alguns indivíduos é, que estavam praticando justiçamentos aqui na, na nossa região, na região sul, é, precisamente no bairro Eucalipto, é, querendo exercer um poder paralelo. É, para que as ordens deles que prevalecessem no, naqueles bairros e fazendo com que é, a população acabasse desacreditando nas forças policiais. Esses homens eram velhos conhecidos da polícia e tinham inúmeras passagens por tráfico de drogas e homicídio. Eles foram trazidos aqui para a primeira delegacia regional e daqui serão transferidos para o presídio de Telfótoni. De acordo com a PM, os integrantes de facções criminosas ainda intimidavam moradores com mensagens nas ruas. Um dos grandes nomes do tráfico na região que não teve a identidade divulgada está entre os presos. Ressaltando, inclusive, que nós tivemos dois episódios que resultaram em confrontos com a polícia militar e que foram vitimados duas pessoas em face da troca de tiros. Né? Essas ocorrências já estavam é, incomodando toda a sociedade, essas mensagens é, em locais públicos que nós é, percebemos, nós fizemos trabalhos com nossa seção de inteligência e adotamos as providências necessárias para é, chegar à autoria dessas mensagens. Inclusive, algumas delas foram retiradas pelo próprio autor das mensagens.